O número de autuações de alimentos por irregularidades no transporte ou no armazenamento mais que quintuplicou de 2018 para esse ano, e ó que 2021 só está na metade, hein? O trabalho dos fiscais é intenso, mas mesmo assim a gente sabe que ainda chega muito produto inadequado às prateleiras dos supermercados. Por isso, a gente vai te dar agora algumas dicas para você evitar levar alimentos impróprios para casa. Toda essa carne que está dentro da câmera fria foi apreendida sendo transportada de forma irregular. As carcaças bovinas estavam sem o selo que autoriza a circulação e venda no DF. Elas tinham registro apenas de outro estado. As outras carnes não tinham nenhum selo, ou seja, são de origem clandestina. Casos de apreensões de alimentos irregulares são mais comuns do que se imagina, e eles vêm crescendo. Segundo dados da Secretaria de Agricultura do DF, em 2019, foram emitidos 18 autos de infração. Em 2020, esse número saltou para 86. E só até o dia 1º de junho deste ano, já ultrapassou o total de 2020. Foram 96 notificações. As fiscalizações de carnes, queijos, frutas e verduras são feitas em indústrias, rodovias e BRs. Os alimentos impróprios para consumo são encontrados em caminhões e até carros de passeio. Em más condições de higiene, sem rótulos ou temperatura inadequada de refrigeração. Esse produto, ele deve ser produzido em boas condições higiênico-sanitárias, ele deve sair da indústria com a rotulagem correta, né, que contenha todas as informações exigidas por lei. Ele tem que ser transportado da indústria até o comércio de forma refrigerada. A subsecretária explica que é possível o cliente identificar se a carne está em boas condições de consumo. O ideal é que sempre o consumidor, quando vai comprar um produto embalado, ele observe se aquele produto, primeiro, está sob a temperatura indicada na rotulagem, segundo, se a embalagem está íntegra e se a embalagem contém o selo de inspeção. O estudante Rian, de 17 anos, já viveu uma experiência nada agradável ao comer um alimento estragado. Eu e minha família saímos para lanchar fora e fomos lanchar numa barraca. No final do dia, por fato de ter lanchado nessa barraca, eu comecei a passar mal. E só fui melhorar quando cheguei em casa e tomei medicamentos. Esta nutricionista faz um alerta. O consumidor também precisa ter cuidado ao manipular os alimentos em casa. A gente também tenha cuidado com o manuseio, com a saúde do manipulador do alimento. Se a pessoa estiver doente, ela precisa utilizar máscara, precisa utilizar luvas. Então, os mesmos cuidados que uma empresa dentro de uma cozinha industrial precisa ter, nós também precisamos ter dentro de casa.